Olá, gente, trazendo para vocês aqui mais uma pasta de midi no estilo forró, né? Forró tem uma variedade de forró, você pode assistir depois a seguir agora a demonstração para você ver os estilos mais ou menos que vem, né? E se você quiser adquirir, né, você pode entrar em contato com o WhatsApp que está na descrição do vídeo. E aí a gente manda também para você uma lista, né, com todas as músicas que vem, porque são muitas músicas. Esse pacote vem com 145 midis, né? Então, para a gente mostrar todos eles, fica muito grande o vídeo. Então, a gente manda para você a lista, né? A lista com todos os nomes das músicas que vem. Então, você pode avaliar com mais tranquilidade, tá bom? São midis que vêm, a maioria, quase todos, vêm com letra, com a letra junto. Então, fica bem legal, ok? Então, assista a demonstração a seguir para você ter uma ideia mais ou menos do estilo de midi, né, que tem. E qualquer coisa você entra em contato com a gente para adquirir essa pasta que está muito show. Midis todos de qualidade, não tem nenhum midi que você não vai poder usar, são todos de ótima qualidade, eu garanto para você, ok?